E aí, turma, ó, hoje tô aqui, estamos aqui no mato, tá um dia gostoso, ventando bastante, dando uma pescada, o equipamento tá aí e chegou a hora de comer um pouco. O que acontece? O que eu vou fazer? Hoje, vamos dizer, eu vou fazer uma refeição completa aqui, mostrar como fazer. Só que para isso, tipo de fogueira é sempre importante, porque você quer luminosidade, você vai cozinhar alguma coisa, você quer consumir pouco material. Então, o que eu vou fazer hoje para cozinhar? Vou fazer o que eu conheço como fogueira de caçador ou fogo de caçador. O que consiste? Dois troncos seria, ou seja, um conjunto de pedras assim fazendo, paralelo, e ao meio ficaria a brasa. Então aqui vocês podem ver que eu já estou com um tronco. Aqui embaixo, tem no tronco aqui tem um vazado para entrar oxigênio. Poderia fazer ela de frente, na verdade, para aproveitar mais oxigênio, mas como está ventando muito, vou fazer isso aqui. E vou colocar aqui, então aqui eu vou fazer a outra parte. Vou colocando, fazer isso aqui, ó, ficar eles paralelos. E aqui fazer a brasa. Aqui é um lugar meio ruim para você achar capim, essas coisas, mas tem em compensação muita folha seca. Chama trepadeira morta. Isso aqui vai ser perfeito. Observe que aqui o vento tá fazendo tudo efeito. Preparar um arroz. Azeite. Vamos pra caramba. Meio de tempo, coloquei um pouquinho de madeira, tirei que eu tinha feito a grelha, porque eu consegui deixar bem plano, então não precisou. Coloquei algumas madeiras e deu certo. Fazer o feijão, só uma fritada nisso aqui. Repara que é o seguinte, gente, se precisar segurar a panela quente e tudo, você pode fazer é pegar uma meia ou um pedaço de roupa seu, tudo, seja o que for. Chama é grande.
lá, gente. Tá no ápice de ficar pronto. Mano, feijão aqui reforçado. Tá bom. Deixa ele perto do fogo só para não perder muita temperatura. Ó o barulhinho. Ó o barulhinho. Olha, gente. Olha que beleza. Olha que riqueza isso aqui. Deixa já ficar pronto. Daí é hora de fazer a boia. Gente, vou falar a verdade. Isso aqui não tá bom. Isso aqui tá muito bom. Tá muito bom, gente. Uma vantagem, gente, dessas marmitinhas, trazer uma, é que você usa a tampa dela como prato. Eu tô fazendo aqui. E como vocês viram, você cozinhar no mato, gente, não é difícil. Não é difícil. É só conhecer algumas técnicas. Que nem o fogo de caçador, essa fogueira aí, gosto pra caramba. Ela é um pouco chata no começo, assim, se você não tiver muito material ou para fazer o fogo. Se você tiver em abundância, você pode até fazer uma trilha assim de capim seco, tudo, que daí ela vai pegar fogo de uma vez. Mas que nem ali no meu caso, como tenho pouco capim, apesar de ter bastante folha, você pode fazer um concentrado no meio, e a hora que você inflamar ali, pode fazer, por exemplo, uma fogueira cotovelo no meio, entre as madeiras que estão paralelas. Você faz aquele cotovelo, a hora que pega fogo, você vai esparramando a brasa. Aí tá feito. É uma maneira. A nível de alimento, gente, eu tenho uma vantagem, que eu sempre estou perto da água, sempre estou com equipamento de pesca, tenho muito conhecimento nessa área. Mas, pressupondo no local de mato fechado para longa distância, você também não tem que evitar carregar coisa muito pesada. Então, por exemplo, procure trazer o essencial e coisas altamente energéticas. Porque, por exemplo, estou com bacon, estou com palha aqui. Isso não é uma coisa que você está comendo todo dia. No meu caso, por exemplo, não que eu coma muita comida assim fraca, geralmente minhas comidas são gordurosas, mas isso é uma outra história. Mas no mato, se tiver uma energia, você come, fica bem sustentado. Como diz o provérbio antigo, né? Saco vazio não para em pé. Então, trazer umas comidas mais energéticas te sustenta por mais tempo. E você carrega menos coisa. Também alimento desidratado é uma boa, tem sempre para vender, tem máquinas aí, tem gente que tem. Enfim, gente, tem várias coisas que dá para fazer aí. Você cozinhar no mato, gente, é fácil. Faça uma seleção de alimentos. Alimento enlatado são bons e ruins ao mesmo tempo, porque você agrega peso. Então, estadia, por exemplo, 1 dia, 2 dias é uma coisa, 6 dias já muda. Então, você planejar a quantidade de coisas que você vai levar é fundamental. Gente, eu vou ficar aqui o dia e a noite. O dia é uma noite. Sabe o que eu estou trazendo aqui para fogo? Estou aqui, estou com a minha pederneira aqui do lado. Estou com uns 5 pano carbonizado. E aqui tudo meu facão. Só. Não preciso mais do que isso. Na verdade, se fosse para fogo aqui com a pederneira e com o combustível carbonizado que eu tenho aqui, me livraria tranquilamente. Aqui do dia passaria com isso. Por quê? Não tem chuva, não tem nada. Se começar a chover, eu ia ver o tempo. Eu tinha tempo de preparar as coisas. Então, saber o que você vai carregar é importante. Então, a nível de alimento é a mesma coisa. Você pega e... imagina, você vai carregar muita lataria com você, vai pesar. Então, às vezes, se você tem um alimento desidratado, é mais interessante. Algum tipo de alimento, alguma coisa. Não que não é para você carregar a lataria, não, longe disso. Agora, por exemplo, um bacon é um alimento interessante se você trouxer embalado. Tem embutidos, por exemplo, salame é bom. Aquela carne defumada, essas coisas. Tem coisas que é fácil, você não precisa de geladeira, você pode deixar ensacado que dura por um tempo. Queijo
vários tipos de queijo aí. O arroz mesmo dá pra você trazer, dá pra você querer feijão, você traz já o potinho. É só saber, gente, você pode comer muito bem no mato, sem gastar quase nada e sem carregar peso a mais. Turma, eu quero, dando uma pausa a respeito de dica, dessas coisas, quero fazer um agradecimento sincero e geral. Não vou citar nome, porque na verdade, com certeza, se eu for citar, eu lembro de um, esqueço de outro, mas porque todos são importantes, então não seria justo. Quero agradecer aí a todo mundo aí que acompanha o Pesca Evolution nesses anos. E até antes tem outro nome. E então aí sempre tiveram junto, participando. Agradecer a todo mundo que acessa, que participa. Um agradecimento também a todos do YouTube, todos os companheiros, todos os canais aí, todo mundo que participa, deixa comentário, avalia os vídeos. Deixar um grande abraço para todo mundo. Turma do Facebook, tem do meu perfil, do perfil do Pesca Evolution, todo mundo. Quero deixar esse abraço, enfim, de vários fóruns, todo mundo. Quero deixar um abraço, um agradecimento. Quero pedir desculpa também, às vezes tem aí também turma do YouTube, turma que tem site, tudo. Às vezes não dá nem para acompanhar direito o canal, o site da turma, deixar comentário. Às vezes a gente vê rápido o vídeo porque é questão de tempo mesmo, gente. Quem me conhece mais sabe que o tempo meu é muito corrido. Então eu quero deixar um abraço sincero para todo mundo, agradecer todo mundo aí que nos prestigia, que faz, que participa, que tá junto, que tá aí, a gente dá risada, conversa, a gente troca dica, troca informação, troca experiência. Gente, quantas amizades que foram feitas, tem amizade aí que sai do virtual, vai pro real. Galera também do Skype, lembrei, tem uma turma do Skype também, deixando um abraço aí para todo mundo. Quem sabe. E então por isso eu queria deixar esse agradecimento a todo mundo que participa, que está aí com a gente, que tem, vamos dizer, tem esse carinho. Então eu sou muito feliz por isso, sou muito agradecido toda a turma que está aí no canal, por quem se inscreve no canal e quem vai estar se inscrevendo, tudo. Um abraço para todo mundo, gente.